Fala galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui nesse canal, né? E bom, hoje estamos vindo aqui trazendo um carrozão vlog, coisa que fazia aí já um tempozinho, né? Sei que tem a galera aí, né, cara, que gosta do carrozão vlog, então nós não podemos deixar de trazer, né? E hoje o que eu quero trazer aqui para vocês? Quero falar hoje do Insufilme G5. Vou passar 5 dicas aí que você precisa saber, né, quando for colocar G5. Eu hoje em dia tenho preferência já em falar nisso, porque eu já tô mais de 6 anos com o carro insufilmizado no G5. Então eu vou passar aqui para vocês 5 coisinhas aí que você precisa saber. Então é 5 dicas zona, tá? Para você que quer ter um insufilme, porque não é só botar ali no carro porque fica bonito. Cara, tem algumas coisinhas aí que você precisa se atentar. E vamos lá. Bom, a primeira dica zona que eu dou é: se você quer insufilmizão no carro de vocês, vou colocar, lacrar ele todo, pelo menos o para-brisa, coloca aí o G20, o G20, G35, G30, para poder ficar um pouco claro, tá? Porque o G5 no para-brisa fica muito escuro. Eu aqui, né, acabei me acostumando. E, mano, quebrou o ônibus aqui, ó. Eu acabei me acostumando, mas é bom aí vocês colocarem sim. Nossa, mano, aqui tá horrível, hein? Cara, quando eu voltar, eu vou ver se até que eu venho por outro lugar, porque aqui, olha só o engarrafamento que tá dando. Tá doido, filho, vou ver se eu dou mó voltão mesmo, vou vir por aqui não. Bom, vamos lá. Primeira coisa que você precisa se atentar, rapaziada, você tem G5 no carro de você? No carro de vocês? Vocês botou aí G5 no carro de vocês? Passou na Blitz, tá vendo? Viu polícia? Viu alguma coisa assim? Alguma coisa, né? Abaixa os vidros, tá? Abaixa os vidros, entendeu? Pega e abaixa. Por que que eu falo isso pra vocês abaixarem? Pra não você facilitar o trabalho, né, cara, também. E também se prevenir pra não acontecer nada de ruim com você, mano. Então abaixa os vidros e tal. Você vai entrar, às vezes, num lugar onde você não conhece muito, abaixa os vidros também, cara. Ali, eu digo, né, um lugar que você tenha conhecimento, né? Porque também você não vai sair entrando em qualquer lugar. Não faça isso, pelo amor de Deus. Conheça primeiro o local antes de você ir lá. Mas se você principalmente estiver num lugar que você não conhece, cara, abaixa os vidros, não fica com os vidros ali. Lá em cima, né? E caramba, deixa eu passar aqui, mano. Passar aqui da do carrinho ali. Ih, rapaziada, então faça isso. Outra coisa também aí que eu passo pra vocês sobre o G5, que você precisa se atentar, é que ele, com o tempo, fica meio roxo, assim, sabe? Aquele roxo. Porque o sol, com o tempo, vai queimando ele, tá? Então você também tem que se atentar a isso, porque se o seu carro fica muito tempo no sol, se você tem o costume de deixar teu carro aí no sol direto, reveja aí se você vai colocar ou não, porque pode ser que desbote. Eu sei, tem algumas outras marcas de insufilme que são boas, né, que você pode colocar e que não vai acontecer. Porém, mano, por um longo período, tipo, todos os dias seu carro só fica no sol e o sol arrebentando ali, principalmente eu que moro no Rio de Janeiro, mano, aqui quando tá sol, meu amigo, é moco o tempo todo, filho, na cabeça. O sol rebenta, mano. Então destrói aí o insufilme todinho. Aqui não acontece com o meu, porque o meu só fica aí na maioria das vezes na sombra. Então não acontece isso aqui com ele. Então essa é uma das coisas que você precisa também aí se atentar. E a outra coisa também, né, que ele desbota também com o tempo, não tem jeito, né? Ele vai desbotar. O meu mesmo aqui, como é que tá, ó? Meu saindo aqui do ladinho. Então ele desbota. Eu até tem um vídeo que eu fiz uma vez, rapaziada, que eu passei numa Blitz e eu fui tentar descer aqui, não foi, mano. Tava dando problema, mano, no elevador aqui do vidro da gente. Não foi, cara. Eu apertando, não foi. A galera até ficou falando, não sei o que, tu não abaixou, mas eu tava tentando abaixar. Só que eu dei mole por quê? Porque eu já tinha avistado de longe, já era pra me ter abaixado o vidro bem, entendeu? Bem antes, bem quando eu vi, avistei lá embaixo, já era pra me estar tentando abaixar, entendeu? Aí eu consegui na hora, bem ali na hora, última hora eu pum, consegui, aí abaixou. Então, essa é uma das coisas que você tem que se atentar. Outra coisa também é a questão aí de Blitz. Se você for parar na Blitz, cara, e for uma Blitz bem encerrada mesmo, e quiser implicar, mano, vai implicar,
Porque é, na maioria dos estados aí, cara, não pode. Bom, no momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, ainda não pode. Tem ali um limite. No caso, tem um limite que você pode colocar no carro de vocês. Então, o que, que eu indico é, se atente ao limite. Se você quer andar ali dentro da regra, dentro da lei e tal, se atente ao limite, coloca o limite. Entendeu? Agora, mano, se você, né, quiser colocar o que não é permitido na sua cidade, no seu estado, e, mano, você quiser arriscar, ué, depois pode ser que você pague as consequências, né, cara? Se você for parado aí, enfim, né, e for ali uma fiscalização acirrada mesmo, de querer puxar tudo, aí pode ser que dê ruim. Por mais que você esteja todo certo, documentação, pá, tudo certinho. Outra coisa, Rafael, implica na vistoria, vou vistoriar meu carro, será que isso vai implicar na vistoria? Eu recebo comentários também desse tipo. Bom, rapaziada, aqui no meu estado não implicou, tá? Quando eu fui vistoriar ele, foi até na época que eu fui comprar ele, rapaz, eu comprei, né, e tal, aí fui fazer a vistoria de transferência e também coloquei a placa Mercosul. Então coloquei, não implicaram, né? Então, né, aqui no meu estado não implicaram. Agora, vai implicar no seu? Não sei, entendeu? Aí eu já não sei te dizer. O que, que eu te recomendo é, procura a saber se é, aí eles implicam com isso. Que se não, cara, imagina, você colocou tudo e tal, aí você precisa levar o carro pra vistoriar, fazer alguma coisa assim. Nossa, mano, pra colocar em Sufilma a gente sabe que não é barato. Se você for aí num lugar onde coloca, mano, não é barato. O cara cobra ali o valorzinho, né, que é. Então, você vai colocar ali pra depois ter que tirar... Ah, mano, é muita complicação, muita dor de cabeça. Então eu recomendo você se prevenir antes, analise tudo e tal, até você pegar ali e depois ir lá e colocar e deixar do jeito que você quiser, entendeu? E basicamente é isso. É, uma das coisas mais aqui importantes que eu queria trazer para vocês é sobre essas dicas, é de você se atentar, principalmente no seu estado, a questão aí, como é que funciona, né? Porque vai ter estado que as coisas são mais perigoso, tem outros estados que já é mais tranquilo. Então, se você colocar aí o Sufilma, cara, esse estado muitas vezes é um estado mais perigoso, cara. Entendeu? Você vai colocar muitas das vezes ali a sua vida em risco e tal por conta disso. Aqui no, aí você fala, ah, mas você mora no Rio de Janeiro, né, meu amigo? Você tá querendo falar de perigo pra mim, né? Seu estado não é perigoso. Sim, realmente aqui é perigoso, só que é o que eu falei, rapaziada, eu coloquei um Sufilma e eu sei exatamente os lugares que eu vou. É óbvio que eu não, muitas das vezes, pego meu carro, por exemplo, e ir num lugar que eu sei que ali o buraco é muito mais embaixo, então eu tenho que ficar, né, então eu, né, sei aonde que eu vou ou que não vou, entendeu, rapaziada? Pra não trazer problema, e quando acontece algum tipo de coisa assim, é aquela dica que eu falei, eu abaixo todos os vidros, né, ligo a luz aqui, ó, ligo a luz do teto do carro e tal. Enfim, eu informo ali, deixo visível que eu estou ali, né? Então é isso, tamo junto, é nóis, deixa o likezão, compartilha. Acho que até reconheceu ali, ó, galera às vezes reconhece, é a galera que eu conheço, né? Mas é isso, tamo junto, deixa o like, compartilha e até o próximo videozão aqui no canal. Beijo, rapaziada, fui, espero que vocês tenham gostado aí, e vem que vem.